Oi, gente, tudo bem? Bom dia. Primeiro lugar, desculpa esse cabelo horroroso, mas tem é impossível manter esse cabelo bonito. Outro dia, desejar um bom sábado, né? De praxe. Então é isso. Bom sábado. E se tiver alguma coisa legal em São Paulo, me chama pra fazer. Porque eu acordei agora e eu tô animadíssimo. Vou ligar pros amigos. Quero drinks. Gente, tudo bem? Mostrar pra vocês a minha mochila linda do Cremosa Show, olha. Cremosa Show. Aí tem um bottom da loja Bandol.com. É isso aí. Você parece, né? Meu, eu tava no casamento, tipo, recebendo as pessoas. Gente. Que bonito! Ó, vocês vão muito nisso lá. Que cena mais linda será que eu estou? Querendo se envolver, um estilo diferente que prende e dá prazer. Eu sei que logo sente, te faço enlouquecer, faço ferver, mandando ver. No vício da batida diferente que prende e dá prazer. Eu sei que logo sente, te faço enlouquecer, faço ferver. Vai passar mal. A vida de solteira, quero sexta-feira estar contigo na minha cama, juntos coladinho. Me beija a noite inteira, sexo na banheira. Vou te dar canseira, quero do início até o fim. E fixa o olhar, fico a te olhar.